Muito boa tarde pra todo mundo, sejam bem-vindos, Psycho Live Náticos, não, né? Boa, Laquinha, cara, tô muito feliz de estar aqui, meu nome, pra quem não me conhece, Cris K. Vim lá de Nova Friburgo fazer um som aqui no Rio de Janeiro, a gente tá direto de Jacarepaguá, nesse lugar fantástico, já falei. Tem galinha, tem gatinho, tem aranha, tem mais o que, cara? Ah, tem um lagarto também, né? A gente vai apresentar isso tudo, é, dragão de Komodo, a gente vai apresentar isso tudo até o final da live. Não percam. Bom, a live vai até 10 da manhã. 10h30, atrasando meia hora. Então a gente vai direto aí até 10h30 da manhã. Cara, eu não apresento tão bem quanto o Alexis, né? O Alexis dá aula, ele faz aquelas perguntas, né? Que ninguém consegue responder, né, cara? E eu, inclusive, não consegui. Então fazer o quê, né? Eu não vou me perguntar mesmo, né? Gente, brigadão, boa tarde aí pra todo mundo. Divirtam-se bastante aqui na primeira Psycho Live Festival. A gente tá muito feliz de estar aqui fazendo esse festival pela primeira vez aqui direto só na Twitch, tá? Laca é laca, né, meu irmão? É outro nível, né? Abraço pra galera da Secret. Essa agência eu tô com o pezinho assim, ó. Falta meio pé pra entrar, ó. Eu tô sacando, velho. Os caras tão me chamando muito. Gente, valeu, beijão do Cris K. Olha, pra vocês agora, vou deixar aqui o setup que tá maravilhoso. O sub, meu irmão, tá me empurrando pra trás aqui. Ledbox com vocês aí, bora aí! Rapaz! Cara! Falar nisso, eu ia falar dessa risada. Gente, porra, ele já fez a introdução total. É, gente, pra quem não conhece, pra quem tá presente aqui agora e pra quem está no Twitch ou vai ver isso aqui outro dia, não sei, é o seguinte, este aqui é o cara, meu irmão, o cara que, enfim, cabeceia esse projeto aqui e é tão doido quanto todos nós e que no meio de uma pandemia, né, cara, um vírus doido que tá matando aí gente pra caramba, eu... Já vi muitos desistirem, falar mesmo, ó, eu entrego aqui meu crachá. Eu já vi muitos também não dizerem, mas enfim, deixarem de produzir. E ao contrário da maré, esse cara tá aí, ó, fazendo essa coisa bacana, trazendo aí, ó, uma galera pra vir tocar e fazendo um festival, velho, um festival, assim. É, fazer uma festinha é uma coisa, né? A gente sabe, fazer festinha de aniversário é uma parada, fazer um rolê é outro. É, agora fazer um festival, e principalmente tomando todo esse cuidado, né, também, né, com os artistas, curadoria, deixar todo mundo bem. Eu acho que tá todo mundo que está aqui está feliz, está ciente também do que está acontecendo no Brasil e no mundo, mas está todo mundo com uma, né, assim, positivo, que já isso vai mudar e a gente vai voltar com tudo. E quando voltar, velho, ferrou, né, velho? Ferrou, assim, clausurado a gente está assim, imagina livre, velho. Meu Deus do céu. Então, cara, minha primeira pergunta é... Assim, eu já sei, assim, da história da Psycho Lives, mas eu queria que tu, enfim, dissesse. E eu quero falar também uma coisa para todos os espectadores, assim, não sei se vocês sabem, eu vou colocar aqui para vocês, ó, vou explanar. Ó, aqui, ó, esse aqui é o celular dele, tá, que tá na live agora, vocês aí, ó, que estão assistindo. Cara, eu nunca vi um cara, assim, ser tão cuidadoso para qual ser o público, sabe? Isso é verdade, tá, eu tô aqui, tô falando muita verdade, porque... o cara fica tocando e fica vendo o que a galera tá falando aqui. Eu tenho certeza que ele pode falar nomes e comentários agora aqui do que tá rolando, porque é isso, sabe? E eu sei que, porra, meu irmão, essa interação é mútua, né, cara? A galera brinca contigo, você brinca com eles e é isso. Então, pra gente não esquecer, a primeira pergunta é, enfim, da onde nasceu essa vontade de fazer Psycho Lives? E outra é como você, enfim, da onde veio de fazer um festival dentro deste momento que a gente está vivendo. Conta um pouquinho pra gente, e é isso. Obrigado, querido. Sabe que é uma honra ter você aqui de novo, né? A gente trabalhou muito junto lá no Festival Isolamento, foi sensacional. Eu não poderia ter escolhido uma pessoa melhor para ser o mestre de cerimônias hoje do primeiro festival do Psycho Lives. Eu transformo vidas através da música, e eu só consigo fazer tudo isso porque eu tenho vocês. Então, A Psycho Lives nasceu justamente na necessidade de transformar. Eu sei que tem muita gente que fica sozinho mesmo. Eu fiquei sozinho, né? Eu fiquei enclausurado. Todo mundo está enclausurado. Um pouco mais, um pouco menos, mas
a gente não tem uma liberdade mais. A gente não tem a nossa liberdade de ir e vir para onde a gente quer. Né? A gente não pode nem sair do país, né? Dependendo para onde você for, não pode nem pegar o avião para ir. Então, assim, ela nasceu justamente da necessidade, tanto minha. Né? Vou te dizer que é óbvio que a necessidade ela veio de mim, eu precisava tá com alguém. A música me faz companhia, ela é o motor disso tudo, ela que me faz acordar de manhã e... Nossa, eu ouço 2.500 músicas por mês, né? Então, novas, né? Então, assim, é o máximo. E ela, a Psycholives nasceu disso, da interação. É o gostoso estar com a galera aqui. É um relacionamento completamente diferente. Eu vejo artistas que não conseguem interagir com o público. Eu não consigo me imaginar num festival ao vivo que eu digo físico, né? Que eu não vá interagir com o público. Eu acho que essa é a grande sacada, é o grande tesão da história. E o festival, mano, eu penso grande, né? Então, assim, eu pensei, vou fazer uma Psycholives de novo, eu estava cansado, eu precisava de um tempo para poder descansar, pesquisar novas músicas e ter novas ideias do que fazer. Fiquei 3 semanas sem fazer Psycholives. Tava morrendo de saudade. É na terça-feira agora, tá? Isso foi terça-feira. Terça-feira eu acordei de manhã, falei, vou fazer uma brincadeira. Aí surgiu esse festival, são 18 DJs. Mais de 18 horas, né? Agora vai passar de 18, 19 horas de show. Tem um after aí que vai ficar rolando. Então é isso. Eu queria agradecer mais uma vez a todo mundo. Como é que é o nome da menina do show aqui atrás, hein? Eu esqueci o nome dela. Júlia? Júlia, muito obrigado. Você deu um showzaço aqui. Foi sensacional, muito obrigado. Uma surpresa, valeu mesmo. Foi foda. Depois a gente vai divulgar aí as redes sociais dela também, pra vocês. Então é isso, continuem conectados, eu sou o Larca, e com vocês, eu transformo vidas através da música. Sejam todos muito bem-vindos ao primeiro festival do Psycholives. Muito barulho, esse é o Dam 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 Dam. Caramba, rapaz, bonito. Olha, pra quem gosta de Tech House, vai sair daqui falando, quero mais, com certeza, e vai ter mais. É o seguinte, cara, enquanto a nossa live tomou um tombinho rapidinho, que aqui foi tanta pedrada na cabeça que de vez em quando cai. É o seguinte, Dan falou um pouquinho, né, da experiência dele, né, que não é a primeira vez na Psycholives, e é por isso que você tá aqui de volta, né? Fiquei sabendo aqui do nosso anfitrião, Super Laca, que você foi muito bem convocado, né, pra esse rolê, assim, pelos lacanáticos, lacas, né? As Lacanets e todos mais. E existe também um apelido aí da galera que curte a Psycholives também, Psyconáticos. Ó. Lacazetes e Lacanáticos. A gente fala tanto que de vez em quando chega aqui, né? É isso. Cara, é o seguinte. Eu particularmente, assim, eu curti pra caramba o que você tocou, te falo de novo, parabéns. E eu vi que você tocando aqui, você interage pra caramba, né? Ali também, né? E tal. Com o público que tá ali e tal, te curtindo. Eu quero saber, tua mãe, teu pai, alguém tá te vendo agora? Fala pra gente aí. Não sei se família tá vendo, mandar o link a gente sempre manda, né? Mas aí tem compra pra fazer, tem casa pra arrumar, nem sempre a gente é a prioridade. Mas eu sei que se eles puderem, eles vão estar assistindo. E tem a galera que acompanha, não só a galera que me acompanha, tem a galera que acompanha o LAC, tem a galera que acompanha todo mundo que tá aqui. Então, uma honra estar aí com todos vocês. Laca, muito obrigado pelo convite de novo. Espero ter feito jus para um novo convite. E é isso aí, pessoal. Vamos curtir aí, que a noite está só começando, vai até de manhã. Dizem que tem after, não tem hora para acabar. E é isso, música boa para vocês. Essa é a ideia. Obrigado. Boa. Boa. Já a gente vai entrar em contato também com você pra gente continuar o nosso bate-papo, porque eu tenho muita pergunta pra tu, saiba disso, beleza? E agora, gente, muito obrigado, cara. Vai... Salve, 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 galera! Que isso! Hoje tem um BD7 aqui rolando, gente. Coisa bonita. Depois vamos bater um parabéns bonito. Gente, é o seguinte. Eu fico muito feliz, real, assim, quando eu vejo as meninas dominando isso aqui. Não é brincadeira, eu falo isso sempre. Laca tá aqui, né?
Meu irmão, quando a gente vê aquele line-up cheio de homem, cheio de barbudo, tudo da mesma cor, porra, né, meu irmão? A gente fica, porra, velho. É, temos que ter isso aí, gente. E principalmente... Calma. Principalmente... Quando a pessoa vem aqui e manda bem, representa mesmo, aí o negócio fica bonito pra caramba. Então, primeira coisa que eu vou te falar, cara, assim, como... Porque aqui a gente tem outras DJs aqui, maravilhosas também, que vão tocar, algumas que, porra, vão representar também esse belo time, e outras que não estão nesse momento, mas com certeza vão também. E como é pra tu, assim, tá? Levantando essa bandeira, meu irmão, das mulheres no line-up, tocando, e, meu irmão, tocando bonitão. Então, conta pra gente. Eu tenho uma pergunta também que eu quero fazer, porque é maravilhosa. Mas, primeiro é essa. Como tu... Estamos live. Estamos todos live. Vamos lá, conta pra gente. Meus amores, eu só consigo agradecer. Nossa, eu tô muito feliz, de verdade. Amo muito isso. É isso que me mantém em pé. Tocar minha primeira música aqui também foi inexplicável, de verdade. Vocês todos... Ai, tô muito feliz, gente. Muito, muito, muito obrigada. De verdade mesmo. Meu objetivo é fazer chorar. Vou tentar na segunda. O seguinte. Gente, já sabemos, né, que é aniversário dela. Ela veio aqui, trouxe track nova. E eu sei quão maneiro é, assim, de tu falar pro cara, pô, meu irmão, track nova, minha música, bababá, e, pô, escuta lá e tal. E, ó, gostei. O pessoal aqui que tá contigo falou, porra, essa é a track dela, se liga aí. Maneiro. Mas eu tenho a pergunta assim, você foi pra fora do Brasil, você foi pra tocar, foi pra, enfim... Conta pra gente, assim, com 17 anos que você foi viajar com... Ela foi com 18. Ela foi com 18 anos, foi pra Inglaterra, é isso? Pra tocar e, meu irmão, foi que foi. Zoou o rolê pra caramba, voltou e falou assim, meu irmão, voltei pobre, mas feliz, é isso, né? Coisa linda. Então, assim, eu quero que você conte, assim, pra quem tá aí, ó, juntando dinheiro, quer fazer o rolê fora, eu acho que agora vai ser bem difícil, mas, enfim, isso foi em 2018. Então, conta aí pra quem tem o sonho, né, de tentar a vida fora do país e tal, e você foi, curtiu pra caramba, contou ali pra mim um pouquinho, né, se valeu a pena, enfim, se... Nem tanto. Conta pra gente da sua experiência aí, como é que foi. E temos tempo, pode falar que a gente vai montar o Tange daqui a pouco. Então vamos que vamos. Conta aí. Então, primeiramente a coragem, né? E força, porque realmente não é fácil. Mas se você tiver determinação, vontade, vai fundo, que dá certo. Foi uma experiência muito, muito, muito boa, de verdade. Aprendi muita coisa, errei também. Aprendi musicalmente, na minha vida mesmo. Mas, assim, vale a pena. Tenha coragem, que vai dar certo. E só vai, gente, só vai, é sério. Porque eu fui assim, eu não fiz muito planejamento, não. Mas, no final, deu tudo certo. E uma bagagem enorme de experiência e de felicidade, de verdade. Vamos lá, galera. Esta daqui, ao meu lado, oposto ao esquerdo. A gente sempre quebra os paradigmas aqui, tá? É o seguinte, pra quem não sabe o nome dela, né? Ou tem, enfim, questão de pronunciação. É Sanferri, como é? Conta pra gente. Primeira coisa. Bom, na verdade, é Samara Ferreira. Mas o nome artístico é Sam, mas podem me chamar de Sam, é Sam Perry. Como eu era professora de inglês, então o Sam já fica, tipo, há muito tempo. Então, Sam Perry. Caralho, meu irmão, na moral. Amazon, hoje foi Amazon Prime e Sam Perry. Meu irmão, tô sinistro aqui no inglês. Então... Porra, Sanferri, porra, qual é, rapaz? Ah, ça va, mademoiselle? Então é o seguinte, vamos lá. O negócio é o seguinte, cara. Eu, como já falei aqui no set anterior, eu fico bastante feliz, assim, acho que muita gente fica, de ver as mulheres mandando bem pra caralho, tocando muito, quebrando aqui. Técnica, meu irmão, sobrou aqui. Brincando bonito aqui. E se diverte também, isso é muito bom. E assim, uma das coisas que a gente conversou ali antes dela entrar é que ela me disse assim, cara, vem cá, eu te conheço, né, velho? Tu tá tocando lá naquele rolê lá que eu te vi, papapá e tal, e eu tava começando.
Eu tô fazendo 21, eu tô fazendo 21. Eu, 21. E aí o lance é o seguinte. Você tava começando ali há 3 anos atrás, né? E hoje esse monstro aí que tá aí, porra, meu irmão, mandando ver nas pistas. Conta pra gente. Como é que foi tua trajetória do início até hoje? E conta também pra quem tá assistindo a gente aqui agora no Twitch. Principalmente as meninas, né? Que, putz, se identificam pra caramba com o teu som. Gostariam de tocar, que eu imagino que muita gente deve falar pra tu. Pô, eu queria tocar e tal. Qual o incentivo que você dá pra quem tá aí em casa e quer tocar, quer se jogar pro mundo e talvez ainda tá embaixo dos panos? Conta aí pra gente. Bom, eu tenho só 3 anos realmente, mas graças a Deus já aconteceu muita coisa. Eu toquei fora do país. Acabei de tocar 2 músicas autorais. Essa última aqui, que é Keep My Baby, vai sair numa gravadora gringa. Novidade. Gente, mete a cara, entendeu? Mete a cara, vai com tudo. Esquece que tem muito menino, porque vocês não têm noção da quantidade que nós somos. E nós somos muitas, e nós estamos muito unidas. Nessa pandemia, a gente se uniu mais do que nunca. Eu acredito que pós-pandemia só vai dar a gente. Desculpa, meninos, mas só vai dar a gente. Essa é a verdade. Então, mete a cara, se dedica muito. É todo dia um pouquinho, 1 horinha, 2 horinhas, o que for. Escuta a música e cai pra dentro. Só não desiste. E muito, muito, muito obrigada. Sam. Gente, é o seguinte, assim, você realmente, assim, eu agradeço muitão ao Ventinho e ao Sete. E eu queria te perguntar, assim, como é que tem sido... Se você pode cantar uma música? Caramba, meu Deus do céu. Ela vai cantar. Vamos que vamos, canta aí. Se cuida, seu machista. A América Latina vai ser toda feminista. Se cuida, seu machista. A América Latina vai ser toda feminista. É isso. Gente, acho que com fechamento desse, né? Acho que foi aulas, né, gente? Salva de palmas aí, ó. Sam Ferry mandou bem pra caramba. E é isso. E falando de aulas, agora eu venho chamar esse cara aqui que ele sabe o que é aula. Então, por favor, chega mais aqui, cara. Super. Já vamos logo quebrar logo no início. Michael Miller. É Michael, não é Michael. É isso, né? Michael Miller. Cara, então, a gente sempre fala com o DJ e tal, com o artista que tá vindo aqui se apresentar, depois do set e tudo mais. Mas com você a gente vai mudar um pouquinho, né? Vamos mudar um pouquinho. É isso, vamos mudar e tal. E aí é o seguinte. Fiquei sabendo que você foi ou é, não sei, né? Porque acho que professor nunca deixa de ser, né, velho? Sempre a gente opa, meu professor. Professor do LACA, é isso mesmo? Tu aturou esse cara? Graças a Deus. Conta aí um pouquinho como é que... O que eu achei mais bacana, assim, com o LACA, quando ele chegou no estúdio, que... Não, mas não tem como falar, assim, que o que eu acho muito legal, às vezes, que o pessoal, pô, eu vou querer, mas não corre atrás, sacou? Então, eu vejo isso direto acontecendo, então, eu acho que, quando eu vi ele lá embaixo do estúdio, ele falou assim, eu vou tocar não sei aonde, vou tocar lá, não deu 1 ano, ele fez tudo o que ele falou. Então, não paro de falar isso pra ele toda hora, porque realmente tem que falar, porque acho que isso é um gás. E tá aí, ó. Porra, olha que foda isso aqui. Né? Tá foda. Então acho foda, então vou tocar um lugar foda um pouquinho, beleza? Tamo junto! É isso. Antes de começar, temos mais uma. Calma, segura a onda. É o seguinte, cara, conta pra gente como é que é a escola, como é que é o rolê, como é que tá acontecendo agora tudo, nesse período de pandemia e tudo mais, todo mundo em casa e tal. Vamos falar também do rolê da parceria que você tá fazendo aqui conosco, entendeu? Essa é a hora do merchandise. Aí, mais uma. Caralho, Amazon Prime. Sun Ferry. E agora o merchandise. Meu irmão, saio daqui poliglota hoje. Conta um pouquinho pra gente aí como é que tá sendo. Beleza, vamos lá. Vou tentar usar 30 segundos igual a TV. A gente tá com uma parceria aqui exclusiva com o canal do...
do Laca Music. E com a Psycho Live também, que cria uma marca assim, enorme aí no mercado, né? Graças a Deus. E a gente está dando sempre um desconto exclusivo para quem está assistindo a live, em qualquer curso. A iGroove também é a única, o único curso de DJ produção musical que é revendedor oficial da Pioneer. E também esse é um canal exclusivo também, que você pode ter um desconto aí. Me ajuda. Isso! A gente vai ter um review do CDJ3000 exclusivo aqui no canal, tá? Que eu vou fazer primeiro aqui, depois eu vou fazer no curso, tá? Então acho que ainda vai ainda puxar bastante curioso aí. Beleza? A gente vai passar a data direitinho para vocês. Então a gente também tá com essa parceria também com revenda de equipamento. Mas depois vocês podem ficar lendo aí nas letrinhas que tem aqui embaixo do vídeo, tudo com calma, tá bom? Gente, curtem aí! Salve, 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 meu Brasil brasileiro! Este daqui, cara, G-Luke, cara, gravou, né? Quase que eu mando G-Luke, quase que eu mando G de novo. Gente, é o seguinte, pra vocês aí que estão curtindo a gente aí do Twitch, é o seguinte, palmas pra esse cara. Lembrei da palavra. É o pupilo. É o pupilo. Lembrei, viu? No início do Sérgio. E é o seguinte, cara. Como é ser o pupilo da Secret Agents? Conta um pouquinho pra gente aí como é que é ser o garoto revelação, camisa 9 ou 10. É, ele falou, meu irmão, me dá a 9, me dá a 10 que eu, meu irmão, mato no peito e faço gol. É isso. Vai que vai. Então, na real, 10 é o Laca mesmo. Yeah, cara! O cordão do puxa-saco cada vez aumenta mais, aí, vai. Não, assim, é tudo muito rápido pra mim. Eu acho que eu tenho pouco tempo de cena, pouco tempo de projeto. E o que eu tenho pra agregar aqui é continuar produzindo, continuar treinando, tocando e fazer a alegria aí do pessoal nas lives, futuramente nas festas e só agregar mais a Secret, né? Que a gente quer mudar a vida através da música. Olha só, eu quero deixar claro aqui, eu vim aqui porque, assim, eu tenho orgulho de ter você na agência. Você representa tudo o que é... Você tá na agência porque você entendeu o que ela queria, o que ela representava. Você acredita no mesmo sonho da agência. Então, tipo assim, o que eu tenho para dizer é o seguinte. Muito obrigado por fazer parte da família Secret, velho. É isso. Foto, olha a foto. Velho, nós somos a Secret Agents. Eita porra! Salve, galera! Era, infelizmente era. É. Só tiro agudo, que agudo me machuca. Vamos que vamos. Teremos mais um, mais dois, mais três, mais quatro, vários DJs muito bons. E pra você que tá no Twitch, não esqueça. Vai procurar ele aonde no Instagram? @scarlatelemusic. Aprendeu rapidinho, viu? É o seguinte, cara, a gente ali, antes de tu começar a tocar, tu falou uma parada que eu fiquei assim, porra, caralho, maneiro, vamos falar sobre. Porque aqui o negócio é assim, né? Pum, pai, pum. Negócio é sério. Antes de tudo, cara, tu fez uma pergunta e agora a gente vai responder. twitch.com/lacamusic, tá? É isso. Não, gente, ó, francês, só mais tarde, tá? E aí é o seguinte, cara, a gente falando tal ali. E como a vida do DJ é difícil, né, velho? Assim, tem muita gente que acha que é mole pegar aqui. Vamos fazer aquela foto bonita? Porra, agora. Boa, tá feita. Muita gente acha que é fácil, né? Playlist. Tem gente que fala assim, o DJ do pendrive, né? Enfim, nem sabe que o DJ carrega a música realmente no pendrive hoje. E, cara, a minha pergunta é, desde quando tu começou a tua carreira até hoje, o que você pode falar, assim, de, porra, resiliência mesmo? Tipo assim, porra, vontade de, meu irmão, não vou parar. O que já aconteceu na tua carreira? Claro, sendo breve, por favor, que o tempo, né, corre.
né, que aconteceu aí, ou se quiser falar de um caso específico, enfim. Vamos falar sobre as dificuldades do DJ. Vamos lá. Cara, de coração, acho que a maior dificuldade do DJ é aproveitar o máximo possível da oportunidade que ele tem dentro de um line-up altamente variado, onde muitas vezes vocês têm vários nomes acima, né, do que você representa. E é difícil, né? Mas eu acho que assim, existe um milhão de músicas, existe um milhão de trajetos que você pode percorrer. E o que eu posso falar pra você é que é o seguinte, mano. Eu acho que, do fundo do coração, a minha namorada Juliana tá aqui, ela perguntou, porra, como é que vai ser o teu set hoje? Eu falei, eu não faço a menor ideia. E eu nunca fiz. Eu tô há 5 anos na profissão. E, brother, eu abro o pendrive aqui, eu olho pra frente e o que tiver funcionando, eu dou seguimento, sacou? Eu acho que é isso. Versatilidade musical, muito empenho, muito estudo. E graças a Deus, brother, aqui até arrepia, a vibe que vem de lá pra cá é o que me move daqui pra lá. Coisa bonita, rapaz. Caramba. Rapaz, sabe que teu set aconteceu de tudo aqui, né? Aconteceu de tudo. É, foi programado, rapaz. O negócio aqui é tudo, pô. Como não? Como não? Rapaz, ó. Vou contar aqui. Teve um amigo aqui, ó, balançando a barraquinha. Quem viu? Quem viu? Quem viu? Jogo de sete erros. Quem viu? Um amigo balançando a barraquinha. Teve outro aqui, ó. Que caralho, meu irmão. Quase que ele arrumou um caô aqui com a flag aqui. Com a flag. Aí, ó. Mais uma, hein? Só pra quem sabe. Quase arrumou um fight com a flag. Quase que arrumou aqui. Rolou aqui a fogueira aqui de São João, bonita. Pra caralho, tacou fogo no set e muita melodia. Vamos fazer a foto. Do Tecno Melódico. Cara, parabéns, Ralf. Tamo junto. Já já a gente vai falar mais também sobre seu trabalho. É um dos caras que levanta aí, junto comigo, a bandeira da música com bastante melodia. É isso. E agora, com vocês. Cadê ela? Pode chegar. Pode chegar. É, parceiro. Quem vê tamanho não vê pedrada. É, Isa é uma das residentes aí, né, cara? Assim, dos rolês aí da Psycho Lives. E pra quem tá ouvindo aí a primeira vez, ouviu alguns burburinhos aí. Pô, que é isso? Quem é ela? E tal, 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 babá. É isso. Isa Red Fox. Red Fox. Mandou ver. Depois vocês procurem aí nas redes sociais. Como é que é? É isis.redfox. É isso. E agora fala o que você falou enquanto você estava tocando lá. Fala aí. O que você falou enquanto você estava tocando aqui hoje? Oi, gente. Você pegou o microfone e falou um pouquinho. Então, bom dia, meus amores. Eu sou muito orgulhosa de fazer parte dessa agência, desse time. E principalmente de estar podendo levar o meu som e ver esse retorno do público. Isso é muito importante, vocês estarem sempre incentivando a gente, apoiando. É isso que dá é o combustível, né, pra gente. E eu me sinto muito honrada hoje, eu fiquei um pouco nervosa. Porque tem várias pessoas que eu admiro aqui. Mas é isso. Vamos. E as mulheres vão dominar a cena do eletrônico, eu tenho certeza. Eu adoro ouvir isso, gente. Eu adoro ouvir isso. Existe, parabéns. É isso, o festival continua. Vamos que vamos. Salve galera online até agora e os presentes. Muito obrigado a presença de todos. Esse ao meu lado é o Mans, mais conhecido como Lula. Nome bonito pra caramba, meu amor. Que isso? É isso, galera. E agora vamos com Laca até o dia raiar. Lacazetes e lacanáticos, guerreiros, vamos com tudo. Eu transformo vidas através da música e vocês estão no meu show. Vamos com tudo. Bom dia, Brasil! Aê! Salve, galera que tá aí online com a gente até agora. Um monte de mensagem aí, né, cara? Twitch bombando. Obrigado.
dar o último recado aí pra vocês que estão assistindo a gente no Twitch, que é o seguinte: não esqueçam de fazer... Olha o comentário chegando. Bom dia, BCX! Olha lá. Bom dia! Deixar aqui um aviso pra vocês. Quem tá ouvindo aí a gente no Twitch, quem tá aqui já tá cansado de saber, que o legal é vocês curtirem mesmo a página e tal, né? Nosso perfil oficial aí. Mas o mais bacana ainda é fazer o subscribe, tá? Então, real, vamos ajudar o rolê. Daqui a pouco eu vou falar melhor, porque eu tô sem voz, tá? Eu vou passar a bola aí pra esse cara, o anfitrião aí, o dono da casa, o dono da bola, pra falar um pouquinho sobre o projeto e quem é o Laca. Fala aí um pouquinho. Eu não poderia começar falando o seguinte, também tô meio sem voz. Lacanáticos e Lacazetes. Eu sou o Laca e com vocês eu transformo vidas através da música. É isso que eu faço, é simples isso. Simples assim. Uma noite, foi uma noite linda, maravilhosa. DJs assim, fantásticos. Você nem se fala, né? Vai entrar agora, vai arrebentar. Quero ver o Juan também. Vai ser que vai fechar o nosso festival. Primeiro festival online da Psycho Lives. Gente, é importante todo mundo subscrever o canal. É uma forma de estar ajudando monetariamente aqui, para que a gente possa fazer o rolê. Tipo, é uma brincadeira aqui, não é barato. A gente, ainda mais aqui, a gente faz uma coisa profissional, a gente não tá brincando. Então, nada mais justo do que vocês darem uma ajudinha aqui pro Laca. É isso. Papai Laca tá falindo. Gente, muito, mas muito obrigado. Tá sendo foda pra caralho. E isso só é possível porque vocês estão aqui com a gente. Então, muito obrigado pela paciência, audiência e carinho. BCX, arrebenta. Eu te amo, BCX. Tô acostumado com esse microfone aqui, que desacostumei até o negócio de tocar aqui. Até perdido aqui, tá vendo?